Tudo bem com vocês? Bom, então iniciando mais um vlog aqui no canal, um vlog de rotina, né? Já fui lá fora, olhei minhas plantinhas que tá nascendo ali, filmei um pouquinho pra vocês, duas pétalas, né, da minha suculenta que soltaram e eu coloquei lá, fui olhar como é que tá o andamento delas e já tomei meu café da manhã pro corpo e pra alma também. Tô saindo agora pra ir pro trabalho, porque vai ser um vlog de rotina, e tô gravando agora, já iniciei bem de manhãzinha. Porque quando eu chego já é uma correria mesmo, Isabela quer mamar, né? Daí aproveitei para fazer agora. Ontem à noite, meninas, eu e meu marido fizemos a limpeza do nosso guarda-roupa e hoje eu quero continuar organizando as coisas aqui em casa assim que eu chegar. Que aí no vídeo vai ser assim, né? Bom, então é isso, meninas. Espero que vocês gostem de ficar com a gente mais o vídeo de hoje. Se inscreve aqui embaixo se você é novo e deixa o seu like aí pra mim. Que se Deus quiser, essa rotina aqui vai mudar um pouquinho aí. No canal. Mas então é isso, meninas. Espero que vocês gostem de ficar com a gente mais um vídeo de hoje. Grande beijo e bora lá! Bom, meninas, olha só que fim de tarde gostoso. Pena que no vídeo não dá de ver certinho ali a lua. Fala, lua, fala. E ali, ó, o sol já se pondo. Olha que bonito. Você quer ver a lua? A lua. Olha que lindo, filho. O sol se pondo lá. Fui lá na lavanderia para pegar esse amaciante aqui. Tem um restinho desse daqui, ó, da IP ainda, que eu sempre mostro para vocês, né? Eu gosto bastante desse Alquimia aqui. Só que daí nessa compra eu comprei o Comfort. Então, como tem só um pouquinho aqui dentro, eu vou misturar. Vou encher, né? Isabela tá aqui comigo. Ela tá riscando lá a parede. Vou abastecer aqui e daí eu já viro a câmera para falar certinho com vocês. Deixa eu aproximar aqui. Hoje foi um dia bem difícil, meninas. Mas já entreguei nas mãos de Deus e quem que não tem um dia difícil, né? Mas Deus sabe de tudo, já entreguei nas mãos dele. E por que que eu tô comentando aqui no canal? Que foi um dia difícil, porque às vezes a gente que posta vídeo parece que a nossa vida é perfeita, né? Porque a gente mostra o nosso dia a dia, né? E tudo mais. E não é assim, né? Todo mundo tem problema na vida, todo mundo, né? Tem situações que nos tiram um pouco do eixo, mas a gente tem que confiar em Deus, né? Por mais seja difícil, porque a fé é isso, confiar. Sem saber o porquê, né? O porquê que isso tudo tá acontecendo. Bom, então, ó, abasteci aqui, vou deixar lá na lavanderia bem cheinho e vou lá mostrar o guarda-roupa, meninas, porque ontem eu fiz uma faxina no guarda-roupa com meu marido. Coloquei a Isabela aqui, menina, só pra mim poder falar com vocês um pouquinho, que senão ela tá só riscando meus armários e ai de quem tirar o giz ali da mão dela. É? De. Mamãe? Então, ontem eu e o Marcos fizemos a limpeza do guarda-roupa, nós revezamos ali. Enquanto ele olhava a Isabela e dobrava as roupas que foi tirada do varal, eu ia limpando o guarda-roupa, organizando o que eu tinha tirado, sabe? Eu fiz por etapa. Depois que eu cheguei do trabalho mesmo, pra ir adiantando. Então, agora eu vou fazer aquele truque aí do amaciante no. Não, bebê. Do absorvente ali, só pra manter o guarda-roupa bem cheirosinho. Daí eu vou compartilhar com vocês. Não sei se algumas meninas conhecem ou não. Mas eu vou fazer aqui em casa, tá bom? E quem não conhece, já aproveita a dica aí e faz também, tá bom? Porque vale a pena, fica bem cheirosinho. Né, meu amor? Então agora eu vou lá pro quarto, coloquei a Isabela aqui só enquanto eu abastecia os potes. E pra falar aqui com vocês também, né, meu amor? Olha só, querendo fazer arte. É. Cheguei do trabalho, meu marido falou, ó, ontem a gente organizou, limpou o guarda-roupa e já tem mais roupa aqui para organizar também. Aqui tem a nossa e na cama aqui no cantinho, ó, deixei as da Isabela, que eu vou ver se eu consigo passar aqui alguma coisa hoje. Sempre que eu invento de passar a roupa dela, ela quer colo. Ó, já carregando a meia. Ajudar, filha? Você quer ajudar?
Vou fazer ali um tour pelo guarda-roupa, mostrar pra vocês mais ou menos como que eu organizei. E já colocar ali o amaciante. Não bagunça, meu amor. Deixa aqui num cantinho e depois a mamãe vai organizar as suas coisas. Tem que passar. Hã? Passar, fala. Passar. Ela tá aprendendo a falar, daí eu sempre fico estimulando, né? Vou mostrar aqui um pouco do guarda-roupa, como eu falei, fazer um tour. E a minha amadinha tá querendo riscar as portas. Então vou começar por esse lado aqui. Eu acendi ali o abajur pra ver se fica mais claro. Mas não sei se vai funcionar tanto. A iluminação aqui em casa ela é mais escura, sabe? Aproveitando que a Isabela já tá aqui, ali onde ela tá mexendo eu pendurei as calças. Calças, fala. Ela fala baixinho. Aquela sacola ali são as coisas de Natal que eu coloquei na sacola pra não deixar em cima do guarda-roupa, porque fica pegando pó e tudo mais. Eu não gosto de deixar. E aqui não atrapalha, porque eu coloco os meus vestidos, ó. Então daí fica tranquilo. Ali na parte de cima eu coloquei casacos meus, né, de ficar em casa, e também tem uns grossos ali pra sair. E toalha, preciso até dobrar mais pra colocar ali em cima, mas já vou colocar no lugar que eu tenho que dobrar as roupas. Esse nicho e esse daqui são blusas de lã ou as fininhas mesmo de inverno. E isso dali dobradinho é uma touca. E ela é de um casaco que eu deixei lá na outra parte onde fica os casacos grossos, ó. Ela é aquelas toucas que saem, sabe? Daí eu não uso com essa touca, é bem difícil. Daí eu deixo ali, né, porque vai que... E aqui, ó, nessa parte fica as calças de ficar em casa, legging, calça de moletom e as fininhas também. Daí pra cá eu já falei, né? Vou fechar aqui bonitinho pra parte ali do meio. Tá querendo fechar também? Aproveitar que a Isabela tá mexendo nessa parte aqui. Ali em cima tem coberta, mais casaco meu, só que aqui eles são bem de frio mesmo. Então eu deixo lá em cima. Aqui embaixo, metade é roupa do meu marido e a outra metade é minha. As roupas dele, ele organiza aqui bem certinho. E pra cá são blusas minhas também, né? De inverno. Meninas, meu Deus do céu, vão achar que eu só tenho roupa de inverno, né? Mas é que eu deixo mais pendurada, tipo as camisas, assim, ó. Essas de manga comprida, que eu gosto bastante. Daí aqui tem os meus lenços, né? Tem esse daqui que eu gosto bastante, que tá aqui pro final, ó. Esse mesclado, daí tem esses de lãzinha. Tem esses assim pra ir pro culto, enfim. Daí eu deixo aqui e as dele fica pro lado de cá. Ele adora pendurar as polos dele. Daí aqui embaixo, aquele gaveteiro pequenininho, eu guardo coisas antigas, sabe? Tipo lembrança de infância mesmo, algumas bijuterias que eu não uso mais, mas tem algum valor pra mim, peças de prata que eu ganhei de presente, coisas assim que eu não uso tanto. Essa caixinha aqui é a minha caixinha que eu guardo minhas maquiagens, então eu deixei aqui também pra não atrapalhar. E desse lado aqui tem álbum de foto, essa cestinha que eu deixei aí organizando alguns itens que eu ainda preciso achar um lugarzinho pra eles, né, filha? E aqui embaixo, onde era pra ser a sapateira, eu deixei ali um secador de cabelo, uma necessária que eu não tô usando no momento, e essas duas sacolas são de coisas minhas pra fazer artesanato, que eu deixo um pouco aqui, um pouco lá na lavanderia, assim eu vou levando. E ali no cantinho as divisórias de gaveta. Deixei ali, por enquanto, né? É importante estar limpinho e organizado, né, meninas? Pra mim tá bom dessa forma. Que Isabela fica mexendo, né, filha? Vamos guardar aqui o calçado da mamãe? Vou deixar aqui por enquanto, que eu não vou usar ele, né, meu amor? Nessa porta aqui do meio, meninas, em cima fica roupas de cama e aqui na parte de baixo já fica as camisetas do meu marido. Eu até tento deixar em ordem, mas elas vão ficando assim, ó. Tudo meio tortinha conforme o tempo. Nesses dois nichos aqui de baixo, ó, fica minhas camisetas, tanto de ficar em casa como de sair. Coloquei todas empilhadinhas assim, que eu acho que dá pra ver melhor o que eu tenho. Eu não separei por cor, tá? Só deixo dobradinha assim mesmo. Aí as duas primeiras gavetas é uma minha de peças íntimas, a segunda do meu marido. E as de baixo, essa que a Isabela tá mexendo e já tá riscando aqui, ó, são saias, shortinhos meus. Daí aqui tem saia, ó, dobradinho, tudo bonitinho. Ali atrás eu fiz uns bolinhos desses de ficar em casa também, né, filha? Mostra pras meninas. É, fecha. Fecha.
Isso, a massa de baixo. E a de baixo aqui são as bermudas do Marcos, né? Bermudas e essas calças fininhas assim pra ficar em casa. É a roupa do papai, fala. Pai? Papai. Fala papai. Papai. Esse shortinho eu até vou tirar daqui, porque ele faz parte ali dos meus pijamas. E aqui eu coloco mais as minhas saias mesmo. Acho que meu marido me ajudou guardando. E homem, né? Normalmente eles colocam nos lugares errados, né? Mas basta já auxiliar a gente no nosso lar, né? Na manutenção da casa. Gostou? Você gostou? É. Nessa parte aqui do meio, meninas, daí fica de tudo um pouco. Ali fica alguns cremes de corpo, desodorante corporal, desodorante do meu marido, perfume ele deixa lá no banheiro pra ficar mais prático. Ontem aqui eu só limpei e deixei tudo enfileiradinho mesmo, preciso colocar as coisas nos lugares. Como ali os itens de fazer unha, né? Daí ali tem perfume, creme de cabelo lá atrás, mais creme de cabelo. Aqui são os olhinhos pro cabelo, né? Que eu gosto bastante. Aqui uma caixinha com... tem a minha aliança do noivado aqui dentro e a do namoro. Aqui eu deixei a xuxinha que a Isabela ontem tava brincando, daí eu só coloquei aqui. Enfim, preciso daí colocar só isso daqui no lugar, os itens de fazer unha, buscar as coisas do meu marido pra colocar aqui também. Que bastante coisa a gente deixa lá no armarinho do banheiro pra facilitar. Então aqui fica só algumas coisas básicas. Isso aqui tem que colocar na minha caixinha também ali de maquiagem. Já vou tirar daqui pra já organizar também. É, filha, e as coisas de cabelo? Perdão a iluminação, tá, meninas? Mas, como eu falei pra você, a iluminação aqui de casa, ela é bem baixa. Ainda mais gravar de noite. Eu queria gravar durante o dia, pra ficar melhor, né? Mas, como não dá, né, a gente vai fazendo aí da maneira que pode, compartilhando um pouquinho com vocês. Isabela tá aqui comigo. Peraí, tá, filha? Segura aqui pra mamãe. Deixa eu distrair ela com alguma coisa. Segura esse pra mamãe. Esse. Bom, então, vou pegar aqui o amaciante. Depois que eu terminar de colocar aqui, né, as coisas no guarda-roupa pra dar o cheirinho, eu vou passar a roupa da Isabela e vou dobrar também. Deixei a câmera mais baixa assim pra mostrar pra vocês, fica mais fácil. Então, vou pegar aqui esses absorventes diários, tá? Eu vou fazer com esses diários, que eles são mais pequenininhos. E vou só molhar aqui com o desinfetante, desculpa meninas, com o amaciante. É que eu dei uma pausa aqui, que eu dei mamar pra Isabela, conversei com a minha mãe, liguei pra ela, e eu já me embaralhei toda da onde que eu tava com o vídeo. Então eu vou molhar aqui com o amaciante e vou colar. Eu vou pegar os pequenininhos, como eu falei pra vocês, ficar melhor. Vou colocar na tampa. Espera, filha, a mamãe tá fazendo. E vou só molhar aqui e colocar no guarda-roupa. Fazer assim, ó. Coloquei na tampa e vira assim, ó. Aquela esfregadinha de leve, né, meninas? Dona de casa faz tudo pra deixar a casa um cheirinho mais gostoso, mais limpinho. Depois, quando eu terminar aqui de molhar, vou encharcar bem. Vou mostrar pra vocês como que vai ficar, né? O importante é fazer bem. Né, Isabela? Fala para as tias. Fala, tias. Tias. Eu já vou aproveitar e deixar os três molhadinhos assim, tá? Então, fiz um, agora eu vou fazer os demais. Esse. Esse. Eu vou dar uma pausa aqui no vídeo, daí quando eu terminar eu mostro certo ali pra vocês, pra não ficar correndo o tempo, assim eu consigo olhar minha amadinha aqui, que tá sacudindo meu vestido. Como é estranho, né, meninas? Bom, mas, ó, ficou encharcadinho, enchi bem, e vou colocar numa parte escondidinho ali do guarda-roupa. Isabela tá até brincando com o pacote, olha só. Então, nessa parte aqui do meio, eu vou colocar lá no fundo. Colocar aqui mais nessa parte de baixo, pra não ter contato com as mangas. Aí, pronto. Agora é só colocar aqui no lugar. Já avisei o meu marido, né? Pra ele ver e não achar estranho.
Tirei aqui o adesivo e esse eu vou colocar aqui na parte de cima, ó. Que daí ninguém vê, né? Meu, e cola bem. Não vai ter perigo de cair. Então, essa porta aqui eu já vou deixar bem fechadinha já pra ir o cheirinho. Ah, e o amaciante que eu usei é o concentrado, tá? A Isabela, meninas, ela vê tanto a gente limpando a casa, né? A mãe, olha como os filhos observam. Que ela pega qualquer coisa, tecido, plástico, ela fica limpando, esfregando as coisas. Ai, como gosta. Tá limpando pra mamãe? Mamãe já limpou ontem. Como eles são observadores, né? Já vão fazendo e imitando a gente. Bom, falei pro meu marido, tomara que cresça assim, né? Gostando de ajudar. E o último, eu também vou colocar aqui nessa outra parte, né? Vou colocar um em cada separação. Vou colocar naquela parte de trás, porque quase que os vestidos não encostam lá no fundo. Já deixei ele separado. Vou colocar aqui atrás. Pronto. Daí aqui só colocar na frente os meus vestidos. Aqui meu marido, ele nem mexe mesmo, né? Mas eu... Daí fica o cheirinho bem gostoso no guarda-roupa. E a minha pequena, ó, já tá aqui atrás limpando agora essa porta. Deixa a mamãe fechar. Isso, deixa a mamãe fechar. Vamos fechar esse também. Fecha pra mamãe. Isso. Isso, limpa a arte que você fez. Aê! Limpa lá, limpa aqui, ó. Limpa o que tu fez? Ai, que menina mais esperta! Isso! Quando eu acabei de colar ali o absorvente, né, eu peguei os protetores diários pra fazer, eu achei tão estranho você tá colando isso no teu guarda-roupa, né, porque é uma coisa tão íntima, mas assim... Avisem aí o maridão de vocês, né? Porque vale a pena. O que for que a gente for fazer pra poder deixar o celular mais aconchegante, mais cheirosinho, eu acho que vale aí o investimento, até porque não é alto, né, meninas? E é pra você abrir o seu guarda-roupa e deixar ele mais cheiroso, né? Porque tem sensação boa, você abrir o seu guarda-roupa e tá bem cheirosinho. É, eu colocava os sabonetes mesmo dentro daqueles saquinhos. E ficava, assim, um cheiro maravilhoso. É, mas durante o tempo, assim, ele ia perdendo, assim, a essência. Aqui em casa a gente tem bastante problema com umidade, então não sei se era por causa disso também, né? Bom, então aí façam na casa de vocês, se você já conhece, conta aqui embaixo, eu tô fazendo agora pra testar. Vi bastante gente falando que gosta bastante, então a gente tem que ir fazendo na nossa casa também. Agora, meninas, eu vou dobrar a nossa roupa. Isabela tá aqui subindo nas minhas pernas. Eu vou dobrar a nossa roupa. A roupa dela eu acho que eu não vou conseguir passar hoje, porque ela tá querendo colo, né? Bom, então é isso. Eu vou dobrar a nossa roupa e depois já preparar aqui os itens pra gente tomar o nosso banho. Vim aqui na cozinha já pegar uma bolachinha aqui pra ir distraindo ela. Vou separar o nosso pijama pra gente tomar o banho. E já aproveitar e falar pra você, se você é nova, já se inscreve aqui no canal. Perdoem a minha cara aí de cansada, que eu acho que já tá aí transparecendo. O meu rosto inchado, que hoje foi um dia bem puxado pra mim. Mas Deus é contigo. Sempre falo aqui no canal, né, meninas? Agradeço o carinho de cada uma que tá por aqui. Deixa o seu like pra mim, ativa as notificações, tá bom, meninas? E a palavra de hoje, né, como eu sempre gosto de encerrar os vídeos aí, é que Deus é contigo, né? É uma coisa tão óbvia, né? Sempre todo mundo tá falando isso, mas é bom a gente sempre lembrar. Porque todo mundo tem problema. Às vezes a gente grava vídeo, né? Quem grava aí vídeo acha que as pessoas que gravam não tem problema. Porque a gente só mostra as partes boas da vida, assim, o seu dia a dia, né? Você não vai contar os problemas aqui. Mas o Senhor é contigo, meninas, ele guia e tudo tem um propósito. E quando alguma coisa ruim acontecer com você, a Isabela tá até jogando as coisas aqui já.
Sempre pergunta para Deus o porquê disso, né, Senhor? Ou melhor, o porquê não? Pra que isso? Porque tudo tem um propósito, tudo tem um plano, né? Hoje nem vai dar pra mim me estender muito, porque a Isabela tá aqui já puxando da minha saia, eu tô tentando distrair ela. Mas então é isso, meninas. Deixa seu like pra mim, ativa as notificações, que Deus esteja sempre presente no lar de cada uma. E se vocês quiserem um vídeo só de palavra, comenta aqui embaixo o tema que vocês querem também, que eu vou ficar muito feliz, gente. Porque tem uma coisa que eu amo, é falar de Deus, é comentar sobre Deus, né? Sobre quem Ele é. Porque por mais que a gente fale, sempre tem assunto aí, porque Deus é um Deus maravilhoso, grandioso, que não há vocabulário suficiente nesse mundo para descrever a grandeza dele em nossas vidas. E o seu trabalhar muitas vezes passa tão complicado por nós, né? Mas a gente tem que saber entender o que Deus faz hoje, meninas. Lá na frente a gente vai entender, ah, por isso que Deus fez aquilo lá atrás. E aquilo que eu passei foi necessário para mim chegar até aqui hoje. Bom, então é isso. Grande beijo. Perdão aí se eu me estendi, se eu falei bastante, mas é que eu gosto muito de conversar com vocês e ouvir o feedback depois. Então é isso, meninas. Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!